Tabacaria, não sou nada, nunca serei nada, não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto, do meu quarto de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é e se soubessem quem é, o que saberiam. Dais para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente. Para uma ruína acessível a todos os pensamentos, real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte por pôr umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada de nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer. E não tivesse mais irmandade com as coisas, senão uma despedida, tornando-se esta casa a este lado da rua, a fileira de carruagem de um comboio, e uma partida apitada de dentro da minha cabeça, e uma sacudidela dos meus nervos, e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora. E há a sensação de que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram, desci dela pela janela das traseiras da casa, fui até ao campo com grandes propósitos. Mas lá encontrei só ervas e árvores, e quando havia gente era igual à outra. Saí da janela, sento-me numa cadeira em que é de pensar que sei eu do que serei eu que não sei o que sou ser o que penso mas penso ser tanta coisa e há tantos que pensam ser a mesma coisa que não pode haver tantos gênio neste momento sem mil cérebros se concebem sonhos gênios como eu e a história não marcará quem sabe nenhum nem haverá não Strum de tantas conquistas futuras. Não, não creia em mim. Em todos os manicómios há doidos malucos com tantas certezas. Eu, que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo. Não, nem em mim. Em quantas mansardas e não mansardas do mundo não estão nesta hora génios para si mesmos sonhando? Quantas aspirações altas e nobres e lúcidas, sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas, e quem sabe se realizáveis, nunca verão a luz do sol real nem acharão ouvidos de gente. O mundo é para quem nasce para o conquistar e não para quem sonha que pode conquistá-lo, ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais do que Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidades do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum canto escreveu, mas sou, e talvez serei sempre o da mansarda, ainda que não moro nela. Serei sempre o que não nasceu para isso. Serei sempre só o que tinha qualidades. Serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta ao pé de uma parede sem porta, e cantou a cantiga do infinito numa capoeira, e ouviu a voz de Deus num poço tapado. Querer em mim? Não, nem em nada derrame-me a natureza sobre a cabeça ardente do seu sol, a sua chuva, o vento que me acha o cabelo e o resto que venha se vier ou tiver que vir ou não venha. Escravos cardíacos das estrelas, conquistamos todo o mundo antes de nos levantar da cama, mas acordamos e ele é opaco. Levantámos-nos e ele é alheio. Saímos de casa e ele é a terra inteira, mas o sistema solar e a via láctea e o indefinido. Come chocolates, pequena. Come chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Olha que as religiões todas não ensinam mais que a é confeitaria. Come, pequena suja. Come. Pudesse eu comer chocolates com a mesma verdade com que comes. Mas eu penso, e ao tirar o papel de prata, que é de folha de estanho, deito tudo para o chão, como me tenho deitado a vida. Mas ao menos. Fica da amargura do que nunca serei a caligrafia rápida destes versos, pórtico partindo para o impossível, mas ao menos consagra a mim mesmo um desprezo sem lágrimas, nobre ao menos no gesto largo com que atino a roupa suja que sou sem rol para o decurso das coisas e fico em casa sem camisa. Tu que consolas, que não existes e por isso consolas, o oh, deusa grega concebida como estátua que fosse viva, ou oh, Patrícia Romana, impossivelmente nobre e nefasta, ou oh, princesa de trovador, gentilíssima e colorida, ou oh, Marquesa do século XVIII, decotada e longínqua, ou oh, cocote célebre do tempo dos nossos pais, ou oh, não sei que moderno, não concebo bem o quê, tudo isso, seja o que for, que sejas, se pode inspirar que inspire. Meu coração é um balde despejado. Como os que invocam espíritos, invocam espíritos, invoco a mim mesmo e não encontro nada. Chego à janela e vejo a rua com uma nitidez absoluta. Vejo as lojas, vejo os passeios, vejo os carros que passam, vejo os entes vivos vestidos que se cruzam, vejo os cães que também existem e tudo isto me pesa como uma condenação ao degredo e tudo isto é estrangeiro como tudo. Vivi, estudei, amei e até criei E hoje. Não há mendigo que eu não inveje só por não ser eu. Olho a cada um os andrajos e as chagas e a mentira e penso. Talvez nunca vivesses, nem estudasses, nem amasses, nem cresces. Porque é possível fazer a realidade de tudo isso sem fazer nada disso. Talvez tenhas existido apenas como um lagarto a que cortam o rabo e que é rabo para a quem do lagarto, remexidamente. Fiz de mim o que não soube. E o que podia fazer de mim, não o fiz. O dominó que vesti era errado. Conheceram-me logo por quem não era e não desmenti e perdi-me. Quando quis tirar a máscara, estava pegada à cara. Quando atirei e me vi ao espelho, já tinha envelhecido. Estava bêbado. Já não sabia vestir o dominó que não me tinha tirado. Deitei fora a máscara e dormi no vestiário, como um cão tolerado pela gerência por ser inofensivo. E vou escrever esta história para provar que sou sublime. Essência musical dos meus versos inúteis. Quem me dera encontrar-te como coisa que eu fizesse e não ficasse sempre de defronte da tabacaria, de defronte, calcando os pés, a consciência de ter existido, como um tapete em que um bêbado tropeça a um capaz que os ciganos roubaram e não valia nada. Mas o dono da tabacaria chegou à porta e ficou à porta. Olho com o desconforto de cabeça mal voltada. E com o desconforto da alma, mal entendendo. Ele morrerá, eu morrerei. Ele deixará a tabuleta, eu deixarei versos. A certa altura morrerá a tabuleta também e os versos também. Depois de certa altura morrerá a rua onde esteve a tabuleta e a língua em que foram escritos os versos. Morrerá depois o planeta girante em que tudo isto se deu. Em outros satélites de outros sistemas, qualquer coisa como gente. Continuará fazendo coisas como versos e vivendo por baixo de coisas como tabuletas. Sempre uma coisa diferente da outra. Sempre uma coisa tão inútil como a outra. Sempre o impossível tão estúpido como o real. Sempre o mistério do fundo tão certo como o sono do mistério da superfície. Sempre isto ou sempre outra coisa, ou nem uma coisa nem outra. Mas um homem entrou na tabacaria para comprar tabaco. E a realidade plausível cai de repente em cima de mim. Se me ergo minérgico, convencido, humano, e vou tencionar escrever estes versos em que digo o contrário. Acendo um cigarro, a pensar em escrevê-los, e saborei no cigarro a libertação de todos os pensamentos. Sigo o fumo como uma rota própria, e gozo, no momento sensitivo e competente, a libertação de todas as especulações. E a consciência de que a metafísica é uma consequência de estar mal disposto. Depois deito-me para trás na cadeira e continuo fumando. Enquanto o destino me o conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da minha lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isto, levanto-me na cadeira, vou à janela. O homem saiu da tabacaria. Metendo o troco na algibeira das calças. Ah, conheço. É o Esteves, sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta. Como por um instinto divino, o esteves voltou-se e viu-me. Assinou-me a Deus e gritei-lhe, Adeus aos teves E o universo reconstruiu-se-me sem ideal nem esperança, e o dono da tabacaria sorriu.